Fala, galerinha. Eu tenho uma novidade pra vocês. O ventilador Arno, que tá lá, ele não tem lâmpada, né? Só que minha mãe colocou uma lâmpada nele, galera. Então, quer ver? Tá LED? A gente já mostrou. Bora lá pra BW. Ele 11. O Miguel, ele ainda não chegou. Então, tchan tchararam pam. Tá com lâmpada. Olha a lâmpada dele. Ficou legal, galera? Comenta aí se ficou legal, ó. Ele girando com lâmpada. Ó. Como é que ficou agora? Ele tem lâmpada, ó. Agora ele tem lâmpada. Só não pode puxar, que tá colando ainda. Com cola quente. Colou. Ele não pode puxar com força, porque senão solta. Galera. Ó. Tá com lâmpada. Vou fazer o botão dele. O botão dele, ele vai ficar... Sabe aonde o botão dele? Tirar isso aqui. O botão dele, eu acho que vai ficar aqui, olha. O botão dele, eu acho que vai ficar aqui, ó. O botão dele. Eu acho que o botão dele ele vai ficar aqui. Olha lá, ó. Vou girar ele aqui de novo, ó. Pra vocês verem, ó. O celular tá com 20 de bateria. Ó. Gostaram? Comenta aí se gostaram da lâmpada, tá? Tchau.